Pessoal, vou fazer mais um vídeo para você referente a mini câmera aqui, ó, câmera de ação 4K, e espero que você goste. Eu vou fazer a filmagem hoje de dentro do veículo para você ter uma noção do som que ela está captando do trânsito, vendo a imagem como ela pega dentro do carro. O intuito desse vídeo aqui é para ajudar você que está na dúvida, está querendo comprar uma câmerazinha dessa, ou então comprou uma câmerazinha dessa, mas ainda está na dúvida, se perguntando, será que ela é boa, será que ela não é boa? Então a finalidade desse vídeo é para tentar ajudar você a tomar essa decisão, se você realmente quer investir nessa câmera ou não. Eu recomendo, eu acho ela muito boa, o som sai perfeito, a imagem sai bacana. Então eu falar para você, eu recomendo sem dúvida nenhuma, estou gostando, estou apaixonado por essa câmerazinha aqui e não me arrependi não, comprei ela esses dias, estou fazendo esse monte de vídeo aqui, esses vários vídeos aqui de teste, e espero ter ajudado você aí com esse vídeo que eu vou apresentar para você, tá bom? É isso aí, pessoal, vamos agora fazer o teste aqui da câmera Xiaomi. Vou fazer o teste agora aqui, eu espero que você goste esse teste que nós vamos estar fazendo aqui agora com a câmera, né? Casa. E agora estou fazendo esse vlog, vamos dizer que é um vlog aqui, né? Dentro do meu veículo, indo para casa, e vou filmando. E você vai conferindo aí o que você acha da questão do som, o som ambiente que ela vai pegando. Eu vou passando, tem um som, o barulho dos carros, né? O barulho do trânsito. É normal esse barulho do trânsito. Você consegue fazer a sua análise aí. A questão do som, a captação do som. Eu acho que o som é perfeito. Pelo tamanho da câmerazinha aí, eu acho perfeito. Eu acho para conectar ela aí no celular, para você captar a imagem na gravação no celular. Então vou fazer uma série de vídeos aí dessa câmera no intuito de tentar ajudar. Pegar uma banana 3,50, né? 3,50 a dúzia da banana, né? É. Que banana é essa? Prata. Hã? Prata, eu acho. Banana prata? Ou não. Então comprou a mexerica, comprou a abóbora, comprei a pipoca e agora eu trouxe aqui a banana. Eu acho que é banana prata. Vou buscar mais coisa lá. Certo. Pífera tem aqui. Essas árvores aqui foram todas elas plantadas pelos nossos pais, nossos avós. E hoje, um domingo de manhã, é uma satisfação grande poder sair, andar pela rua e estar presenciando essas. Fazer uma gravação aqui no escuro para você ver que no escuro ela não vai, como muitas outras câmeras aí, no escuro não pega, não faz uma gravação bacana. Pessoal, agora eu estou fazendo uma filmagem dentro de casa com uma luz artificial
Aí dá para você ver que dentro de casa já sai uma imagem bacana, uma imagem perfeita. O detalhe é que eu estou segurando na mão com suporte e você vê que mesmo eu andando, balançando aqui, ó, a imagem ela tem uma certa estabilidade. Então uma câmerazinha de pequeno porte com uma ótima qualidade. O som, não preciso nem falar que o som você está ouvindo perfeitamente, o som está 100%. O ângulo de 145 graus, você vê que ele pega todo aqui o canto da parede, ó. Pega todos os cantos da parede. Então é uma lente que ela capta, ela filma com 145 graus. Em 145 graus, eu quero dizer. Então você consegue ver isso aqui, ó. Você consegue ver os cantos da parede. Tá, então pessoal, espero que você tenha gostado desse vídeo. E caso gostou, já peço para você se inscrever, deixar seu joinha aqui no nosso trabalho. Isso vai fazer com que o YouTube entenda que você realmente gostou desse vídeo e vai estar recomendando para um monte de gente aí, tá bom? Então seu joinha é muito importante aqui para o nosso trabalho. E tiver dúvidas, deixa aí, deixa nos comentários aí qualquer dúvida que você tiver, que eu vou estar tentando responder para você. Caso eu não souber, eu vou pesquisar para tentar responder da melhor maneira possível para você, tá bom? Forte abraço, fico por aqui. Como eu sempre digo, Serginho da Vila, tá de bem com a vida, tá 50 minutos tutoriais. Tchau, fui!